Esclarecer o crime, é isso, Fernanda? É isso mesmo, Salsicha. Na manhã de hoje, nós conversamos com o Dr. Diego Almeida, delegado responsável pela Delegacia de Homicídios de Maringá. Ele deu outros detalhes sobre a execução que vitimou o Lucas Edson, de 18 anos. Inclusive, relatou que essa vítima era usuário de drogas, o que pode ter relação com a morte. Confira detalhes na entrevista. De acordo com as informações que nós temos, a priori, é que trata-se de um usuário de entorpecente, já recorrente. Ele, segundo os familiares, também algumas pessoas próprias, ele também sofreria de alguns problemas psiquiátricos. E, de acordo com o que foi a execução do crime, vários disparos de arma de fogo e também a notícia de que ele havia dito aos familiares que algumas pessoas iriam lá na casa dele buscar um celular, a gente acredita que toda essa circunstância indica que ele estaria devendo para alguns traficantes ali da região, o que acabou motivando nessa execução em relação à vida dele. Além dessa situação envolvendo a vida desse jovem que seria usuário de drogas, o Dr. Diego também deu detalhes sobre as investigações que já se iniciaram e já estão avançadas. Confira. A gente acredita que a investigação vai caminhar no sentido da execução do crime relacionado à dívida de entorpecente. A gente já tem algumas informações coletadas lá no local da ocorrência sobre possíveis suspeitos, né? Mas a gente ainda está no início das investigações. A gente espera avançar agora no decorrer de todas as informações que estão sendo coletadas lá no local da ocorrência e também através de informantes que nós temos aqui para que a gente possa levantar o mais rápido possível. Salsicha, sobre essa onda de violência que você comentou no estúdio, nós também questionamos o Dr. Diego sobre estes últimos casos que aconteceram no distrito de Iguatemi. Confira só a resposta do delegado. Felizmente, a maioria desses casos relacionados ao tráfico de entorpecente, a gente tem tido uma atenção especial lá no distrito de Iguatemi, justamente pelos últimos casos que aconteceram. A nossa equipe já fez operação lá recentemente, inclusive contando com o apoio da Polícia Militar e de todos os órgãos de segurança, né? E mais uma vez, registramos esse caso aí de homicídio, mas a gente entende que, de acordo com as informações que nós já temos, a gente vai conseguir elucidar mais breve possível esse fato, esse homicídio e também conseguir as prisões de todos os envolvidos. Lucas Edson tinha 18 anos, foi executado na noite de ontem. Como disse o delegado, as investigações já estão avançadas, a Polícia Civil já trabalha no caso e em breve novidades serão divulgadas. Volto com você, Sal. Tá aí, pelo que o delegado falou, o rapaz, ele tinha envolvimento com drogas, ele tinha falado para a família que alguém iria lá na casa dele buscar o celular, provavelmente para algum pagamento.